que ganha foi tirar e nem panela e nem suporte. Isso é batalha da onde? Batalha da Norte. Senta essa panela pra ela atingir sua morte. Isso é batalha da onde? Batalha da Norte. Pegado uma mão. Eu vi. Boladão e sabotagem é o rap, é o funk. O que vocês querem ver? Segue, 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 segue. Boladão e sabotagem é o rap, é o funk. O que vocês querem ver? Segue, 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 segue. Veja bem, rapaziada. Vem que o pai é mau. Sai, caralho. 3, 2, 1, tempo. Quando o Lil V vai chegar, até essa base para. Acho que a droga do Shady tava estragada, igual os cravos bem na sua cara. Nem sei mais do que falar, então fica quieto e já repara. Porque se for pra desfigurar, o Lil V só te desmascara. Calma que o beat volta pra bater nesse cuzão, esse é o Renan que tava lá no bailão, logo puxando o balão. Chegou um guarda, ele olhou, logo ficou com cara de cuzão. Aí quando chegou o tio dele oprimindo, ele logo ficou com a cara no chão. Não, senhor, desculpa, eu não sou nada. Eu não sou de quebrada, só vendo as duchas pros meus parceiros. Esqueci a rima, mas o tiro é certeiro. Porque eu prefiro ser como o Holyfield, só ganha quem acerta primeiro. Vira o funk, mano, que eu vou te batendo, tá ligado? Agora que nós adivinha, vou batendo aqui nesse comédia, tá ligado, mano, que nós já caminha. Ele fala que chegou o guardinha, tá ligado que eu posso proceder. Cê fica quieto que aqui é bailão, não é essa porra de matinê. Você fala aqui do cravo da espinha, tá ligado, truto, eu mostro proceder. E por causa que te disse que eu tomo remédio e eu parei de beber. Mas meu parceiro, vou te dizendo como que eu faço e você tem demência. Hoje vai ser pra provar que eu consigo te ganhar, até em sã consciência. Não erra nunca, meu Deus! A Norte é muito. É a melhor bancada do Brasil. É a melhor do Brasil. Família! Talvez até de São Paulo. Talvez de São Paulo, melhor do Brasil e quem duvidar de São Paulo. Família, vamos para a votação. Por ordem de quem começou para quem terminou. Muito barulho, mão pra cima. Quem gostou das rimas de Lil V? Muito barulho, mão pra cima. Quem gostou das rimas de Renanzinho? Começa e tudo que vai, volta! Aê, família, eu vou puxar esse grito, já que os caras falaram, eu vou puxar. Então puxa mesmo. Eu vou puxar aquele. É um flag. É isso que eu falo, bitch de flag. Tem que fazer com cima, parceiro, vai puxar o grito, tá ligado? Vem geral, isso é Batalha da Norte, puta que pariu, é a melhor de São Paulo, é a melhor do Brasil. Isso é Batalha da Norte, puta que pariu, é a melhor de São Paulo, é a melhor do Brasil. Cê quer me tirar de boy, meu parceiro, olha pra sua cara. Cê tá ligado que eu vou te dizendo como que eu falo, então para e repara. Ô meu parceiro, sabe por quê? Que eu te bato até aqui no metrô. Quem que cê quer me chamar até de boy? Cê parece até o sósia do Pocoyo. Ô meu parceiro, será maldade que agora vai ser um jab de direita. Ô meu parceiro, cê tá ligado? E agora cê já treme. Até colocou até as patas pra combinar com os mandraka aqui da ZN. Tá ligado que nós chama no grau. Vou dizendo que é disposição. Pega logo o seu celular, cê fica panguando lá no bailão. Tô panguando no bailão, sua cara tem uma metamorfose. Eu pareço com o Pocoyo, já você é o Shade com escoliose. Você tem uma doença na sua cara, tanto que procuraram ter uma cura. Você percebeu o que você falou? Você parou de beber, só que os caras jogam leite em você. Você não parou de beber. Aqui é o sereno, eu sou Pocoyo porque eu sou pequeno. Mentira, você que é pequeno. Terceiro! Terceiro! Terceiro!
falando que é assim mesmo. Aê, só deixa o bicho aí, velho. Aê, gente, puxa aquele bicho. Aquele lá que você fala. Geral. Só os vídeos mais pesados da tribo que incendeu. Politicamente incorreto. Tá porra. Vem, mas aqui na norte não tem régua, não adianta você chorar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Na norte não tem regra, não adianta você chorar. Vai matar ou vai morrer? Você fica quieto, meu mano, que eu vou te mostrando agora no improvisado. Com certeza que eu mando a rima, vou matando aqui esse arrombado. Sabe por quê, meu parceiro? Vou dizendo que eu mando improvisado. Não fala que aqui não tem regra, que esse comédia assim que tá bagunçado. Cê tá ligado que é 4x4 igualzinho a Hilux. Cê tá ligado, meu truta, que eu vou te dizendo e agora então olha e puxa. É isso mesmo, parceiro, agora de improvisação. Cê na maldade olhar pra sua cara, você é um puta boizão. Não sou um puta boizão, pois é seu vício de linguagem. Esse aqui é o tal do Mandrake, que termina a segunda embreagem. Ei, puxaram na sua placa, só que você é um babaca. Ele que é o sad boy, sempre iludido pelas suas mandraca. As mina gosta de mim, eu sou cheiroso, fofinho e pequeno. Parceiro, que eu vou te dizendo e agora já embrasa. Você é fofinho, cheiroso e pequeno. Elas te levam pra bolsa e elas me levam pra casa. Cê tá ligado? Tô te dizendo aqui no caminho. Cê na maldade, as minas não gostam dos boyzinhos que é cheio de fofinho. Mentira, cê que pega as menininhas. Aprendi na batalha com o FNP. Eu vou pra lá e levo a camisinha. Porque eu vou na bolsa, entendeu? Não sei o que aconteceu. Cê na maldade, meu mano, agora nessa trilha. Levou a camisinha e foi pro almoço de família. Você falou de embreagem, aqui cê é raleca. Primeiro é pra baixo, a segunda é pra cima e por isso que agora é fuga no gambé. Mas você é meu parceiro, cê é da minha família. Esse é o jantar em casa e o almoço é sua prima. Eu vou te responder, eu sou o novo Matuê. Sem na maldade, minha rima é realeza. Minha prima é adianta e sua prima é a sobremesa. Calma aí. Sem na maldade, eu tô à sorte. E a sua tia, por parte de outra mãe, é a lanchinho da noite. Lanchinho da noite, sai daí, ô seu bozal. Minha prima é a sobremesa, a sua é o prato final. Seu cuzão, você é um bozal. Se você trava agora, seu cu vai ser o prato principal. Caralho, mano, que viadão. Sem na maldade, eu nem convicto com essa disposição. Sabe por que, meu parceiro, aqui que já caminha? Cê quer comer o traveco, realmente, leve camisinha. Mas cadê a resposta? Você que tava com seus machos, travou com o Riquelme na sua costas. Não dá. Você quer um remédio pra te ajudar? Acabou. Aí, família, salva o salão é assim. Batalha do tanque é assim. Os caras só falam. Aê, rapaziada! Dispersa não, vamos pra votação, certo? Vamos aí! Aê, rapaziada! Barulho de quem começou pra quem terminou, certo? Demorou. É isso, rapaziada! Dá atenção aqui, sem maldade! Barulho de mão pra cima pra quem gostou das rimas de Renanzinho! Diferentemente, barulho de mão pra cima pra quem gostou das rimas de Lil V. Uou! Renanzinho! Uou! Lil V! Então demorou. Rapaziada, presta atenção sem maldade para não votar errado, demorou? Aê!
Levanta a mão pra cima, quem gostou das rimas de Renanzinho, segura. Toma. Aí, rapaziada, levanta a mão pra cima, quem gostou das rimas de Lil V. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É isso, rapaziada. Para de dar o tempo para o público, o moleque é mal.